Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. Go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ah, mano, mas na moral mesmo, tá lá, tá lá. Porra, o dia que a gente for sortear essa faca vai ser do caralho, não vai? Aí, a baioneta que a gente acabou de pegar no CSGO.net pra vocês, as 2 skins de presente que recebemos do inscrito e a AK Gold Arabesque que a gente vai sortear no mês de março aí. Meu Deus do céu, que loucura que Saulinho tá fazendo. Sazora comprando faca de 5 mil real. Backside. Playside. Estais na conta. E agora deixa eu fazer minha parte, né? Pra não entrar naquela burocracia, eu só tô com dinheiro na minha conta da empresa. Pra não entrar naquela burocracia, porque o Itaú é uma merda. Quando a gente... Igual quando eu comprei a Karambit Emerald. Eu tentei fazer o Pix de valor alto por uma conta que não tava cadastrado nos meus favoritos. Eles, porra, tem que esperar um dia útil, não sei o que, não sei o que lá. Então eu vou mandar pra uma conta física minha, pro meu Nubank, que o Nubank... E aí depois eu passo pra ele o dinheiro pelo Nubank. Melhor, senão o cara vai ter que ficar esperando o Pix cair. Vamos que vamos. Essa faca aqui em breve virará sorteio pra vocês. Agora, guys, antes da gente ir lá no CSGO.net, eu vou fazer um craft aí pra vocês, pra fazer um sorteio. Vai ficar tipo a Kawa, vai ficar tipo a Glock Wild Lotus, pô. Glock Wild Lotus. Aí. Aí, a Glock Wild Lotus que vai virar de vocês aí em breve. Agora a gente só vai ali no CSGO.net tentar fazer o profit e depois eu vou mostrar pra vocês essa Talon dentro do jogo. Vou curtir ela um pouquinho, jogar com ela um pouco e depois ela vai virar um sorteio de final de semana, alguma parada do tipo, porque o valor de skin dela, a gente pagou 4.700. O Rush falou que quando foi comprar ela, pagou 5.700. E eu não desacredito, não. A que a gente comprou dele é a top 2 do mundo, Minimal Air. E é a única Minimal Air que tem. É a única Minimal Air que tem. A gente vai sortear pra vocês em breve. O valor dela que a gente pagou foi 4.700. Valor de skin chega na casa dos 4.700 mais 35%. É como se a gente tivesse feito uma trade de skins no valor de 6.345 com ele. No Pix saiu por 4.700. Saulo, qual o preço dessa Talon? Quem ganhar o sorteio que vai falar pra mim o preço dessa Talon. É um item único no mundo. Qual o preço dela? Não sei. E agora a gente vai em busca de mais uma skin pra sortear pra vocês. Eu quero uma skin na casa dos 550 dólares. Karambit? A Knight? Quero ganhar ela com 15 dólares. A gente não tem muitas tentativas, mas vamos na fé. Vamos na fé. Tentativas a gente não tem muito, mas esperança a gente tem muito. Apenas fé. Ai, meu Deus. É. Temos mais 10 tentativas. Paga, por favor. Paga. Paga, pelo amor de Deus. Legal, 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 legal. E aí? Ela não tá disponível, clã. Vocês vão ter que escolher outra, vocês vão ter que escolher outra. O que vocês quiserem, pode ser uma luva Amphibious. Pode ser uma luva Amphibious. Pra sortear pra vocês, ela é muito foda. M9? M9... Não, mas a M9 Freehand a gente já pegou 2 pra sortear pra vocês esses dias. A Talon? Ah, mas essa tá... Será, mano? Não sei se ela vai vir legal. Tem muita coisa legal aqui. Tem Huntsman Fade. Eu gosto da Huntsman Fade, mano. Puta, eu gosto bastante dela. Unidu, Unite, Salame, Mingue, o Sorvete Colore, o escolhido foi você. Então é a Huntsman. Unidu, Unite, a Huntsman ganhou. E, mano, já que nós tá no Profit Infinito mesmo, eu quero mais uma.
Só que aqui é na chapuletada. Vocês querem a luva? Vocês querem a luva? Eu não vou deixar vocês passando vontade, não. Não vou. É, saímos bem. Isso que importa. Vamos aceitar aqui ela, R$2.600 ela vale, sorteio diário, já vamos colocar ela lá. E vamos dar uma olhada, csgo.net, cupom calvo, 35% de bônus no seu depósito, hein, irmão? Ela não veio com muito fade não, hein? Tá bom que quem ganhar vai virar Pix, mas podia ter vindo melhor, ela veio com pouco fade. Ou então eu posso, se vocês falarem, pô, Saulinho, ela não tá com bastante fade, eu não quero, eu posso vender na Steam ela e abrir caixa. Mas depois a gente vê o que a gente faz. Agora, o que, que eu quero fazer? Eu quero equipar essa minha luva Cobalt junto com a nova Talon Blue Jane que eu comprei. Eu quero ver ela lá dentro do jogo. E agora, pega essa Talon nova de menino salto. Coloca a luva Blue Jane pra nós ver? Coloco. Aí. Nossa, mano. Sério. Deixa eu só ver ela com uma outra luva. Com a Amphibious. Toma. Toma. Blue Janezinha. E pega a gangnerzada aqui. Ficou um kit maravilhoso, hein? CSGO.net, cupom calvo. 35% de bônus no seu depósito. É nóis! Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de R$84.000. E para participar, é muito simples. Basta utilizar o novo cupom Calvo no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos!